George Diamond, Colapso. Como sociedades escolhem o fracasso ou o sucesso? Segunda parte, Colapso. George Diamond, Editora Record. Os antigos povos, os Anasazis e seus vizinhos, esses povos mais próximos, Estados Unidos, Parque Nacional Histórico e Cultural do Chaco e o Parque Nacional da Mesa Verde, os maias, nativos americanos, Apache, sudoeste dos Estados Unidos, próximo do México. Chaco, Canyon, Irrigação, Dreno, etc. Dendrocronologistas, anéis da idade das árvores. Alimentação, abóbora, milho, feijão, carne, veado, problemas sérios com água, chuva, enchente. Monturo de rato, silvestre, serve para o estudo dos paleontólogos e a explosão de problemas ambientais e populacionais sob a forma de inquietação civil e guerra. Passado, Páscoa, Mangareva, Civilização Maia, Ticópia, Modernas, Ruanda, Haiti, etc. Canibalismo, Nova Guiné, honra aos parentes e guerreiros, pastores navajo. Secas em regiões Anasazis, por mais de 3 anos e mortes. Os colapsos dos maias, Yucatán, México, civilização, eram as mais avançadas do Novo Mundo. Antigas cidades astecas enterradas no México. Genocídio feito pelos espanhóis nos povos maias. Agricultura itinerante, não usavam animais de transporte, e sim seres humanos, dificultando o trabalho. Os europeus fortaleceram as tribos Maori, trazendo batatas e armamentos na Nova Zelândia. Os maias eram Mesoamérica, a cultura foi destruída pelos religiosos espanhóis, a agricultura maia foi prejudicada pela seca, ricos versus plebeus. Podemos analisar e torturar, matar inimigos, não é coisa atual. No passado já era utilizada. Primeiros passos e fugas vikings. Vinlândia, nome dado pelos nórdicos, em uma região indeterminada da costa do nordeste do Canadá, durante a era viking e a Idade Média. Orkneys, um grupo de ilhas nas costas norte da Escócia, ao sul das ilhas Shetland. Faroe, ilha das ovelhas ou carneiros, entre a Islândia e Escócia. Vikings, significava nórdicos assaltantes, que aterrorizavam a Europa na Idade Média. Também foram os primeiros fazendeiros colonizadores da América do Norte e comerciantes. Groenlândia, colapso com os vikings. Os povos inúteis conseguiram sobreviver. A Escandinávia era a região esquecida e atrasada da Europa. Atacaram em diferentes direções. Seus povos acabaram assimilando o russo, francês, inglês da Normandia e Bretanha, etc. Vantagem, tecnologias, lucros, descobertas e novas tribos. Criação de gado, vacas, ovelhas, cabras, porcos e cavalos. Uso do metal, ferro, tanto para a guerra ou para a agricultura. Erosões, desertos, etc. Terror para os povos atacados e o que os vikings não eram cristãos e depois tornaram cordeirinhos da religião cristã. Principalmente Groenlândia, economia atual na ilha Viking, petróleo, lã da velha, etc., dos países degradados ambientalmente na Europa e a Islândia. Combustível fóssil mais usado, calor vulcânico canalizado. O desenvolvimento da Groenlândia nórdica e a era do Viking, Erik o Vermelho. O país é praticamente uma calota de gelo brilhante, tem entreposto entre europeus, comércio, plantas, musgos, líquens, dente de leão, amarelo, hortaliças, beterraba, alface, etc. Animais nativos, tanto domésticos ou selvagens, para caça e pesca. Baleias, focas, morsas, peixes, bovinos, porcos, cavalos, ovelhas, gansos, cabras, combinaram para o colapso da sociedade. Os nórdicos caçavam próximo ao círculo polar ártico. Caribus, focas e morsas. Tem uma floresta aberta de salgueiros, bétulas, anões, zimbros e mieiros. Clima frio, instável, ventoso e nevoento. 99% não habitável.
Atualmente, a criação de cabras e ovelhas ajuda na economia. Deixou sua história escrita diferente das outras ilhas vikings. Sociedades, colônias nórdicas, escandinavos, europeus, esquimós e a Igreja Católica. Palinologista, estuda pólen. Arqueólogo, estuda calotas de gelos. Mostra seis critérios para uma fazenda nórdica poderia ter dado certo. Tinham plantações de cevada, mas não tomavam cerveja. Produção de poucos fenos, a criação bovina não deu certo. Os peixes haddock e bacalhau para exportação eram alimentos terrestres, mais consumidos do que alimentos aquáticos. Adjetivo para a ilha: comunal, violenta, hierárquica, conservadora, eurocêntrica. Duas fazendas maiores, uma da igreja do bispado e a outra particular. Colapso. Luxo para a igreja e lixo para o povo. Pão e circo. Gerifantes, os maiores falcões. Presas de narval. As baleias, comércio. O macaco chefe em Paris põe um boné de viagem. E todos os macacos na América fazem o mesmo. Henri Thoreau, em Walden. Thank you.